A gente faz uma primeira rodada de perguntas aqui Fazer o com o mesmo, pessoal deixar realmente e para você. depois a gente Aparecendo. abre, né? O pessoal vai ajudando a gente aqui, a galera da comissão vai ajudando a gente aqui para a inserção de novas perguntas, né? Lembrando que a ideia dessa live é falar um pouco da questão do impacto também da pandemia, né? E aí a gente vai fazer algumas questões justamente nesse sentido, né? Nessa primeira rodada, relacionando ainda todo esse impacto que a pandemia tem causado com a temática aí do evento, tá? Eu vou começar aqui perguntando ao professor Marcelo Melo, né, que fez uma palestra aí relacionando a agricultura familiar, né, e os impactos na pandemia. Quais seriam os impactos que a pandemia trouxe para a agricultura, né? O que é que poderia ser feito pelos agricultores e agricultoras para ofertar alimentos de qualidade, e dessa forma, no caso, conseguir manter a sua manutenção de renda, né? Marcelo, fique à vontade. Ok, Romulo. Estão me escutando? Sim. Estão me escutando? Pronto. Tem algum tempo para comentar? 5 minutos, alguma coisa assim? 10? Vamos começar Como é a com 15 dinâmica? minutos e depois a gente abre uma tréplica de dois. Certo. Quanto tempo? Quanto tempo? 3 minutos. 3 minutos? Não, não dá nem para responder. São duas perguntas, né? E, na verdade, os impactos para a agricultura familiar, né, e como pode ser feito pelo agricultor. Pelo menos 5 minutos, pode ser? Vai, fica à vontade. Aí Vai que eu. depois eu posso complementar. Pode falar. Não, bem rapidamente aqui, respondendo à primeira pergunta, né, que foi colocado impacto para a agricultura, né? E na pergunta, eu sei que foi voltada a familiar, mas não distingo familiar e não familiar. Aí queria só ressaltar isso. Eu falei isso na minha palestra, tudo que eu falei aqui é uma síntese do que eu já disse na palestra. Só com ressaltando, eu estava vendo agora algumas notícias para a não familiar, o agronegócio, ou comercial, ou patronal, o nome que a gente quiser dar, né? E basicamente não teve prejuízo de mão de obra, até porque trabalha com uma quantidade de mão de obra bem menor do que a agricultura familiar, se a gente olhar o censo de 2017, o último censo da agricultura familiar, né? Claro que teve uma perda, trabalhadores podem ter adoecido, mas comparado à agricultura familiar, eu comecei dizendo na minha palestra, toda vez que a gente falar em agricultura familiar, pensar em produção de alimentos. Familiar foi bem menor, né? Uma agricultura mecanizada, automatizada, então, e pelo contrário, né? E nesse cenário, se a gente for ver, eu peguei aqui, o dólar aumentou 27% de março para cá. Algum dos colegas aí tem investimento em dólar, deve estar feliz, né? Então as commodities ganharam bastante dinheiro. Então, a agricultura não familiar, o impacto foi bem reduzido e algumas culturas teve ganhos, inclusive, né? Comparado com antes da epidemia. E no caso da agricultura familiar, o prejuízo foi grande, ou seja, o estrago foi muito grande. Eu coloquei aqui um papel aqui, só para ser o mais prático possível, iniciando pelas feiras. Eu falei isso na minha palestra, praticamente no Brasil todo, todas as feiras pararam, poucas comercializações pela internet, e agora está normalizando, mas a feira livre, que é o canal primário de comercialização, né, todos sabem, espaço mais democrático, ou seja, o agricultor colheu, ele vende na feira. Vamos dar o nosso exemplo aqui em Barreiros, pode ser qualquer outro município ou estado e dos colegas aqui presentes. Então a feira parou, né? Lembrando que uma boa parte desses produtos são perecíveis, então foram jogados fora, estragaram, né, por uma série de questões. Isso seria a primeira colocação em relação aos impactos. E o segundo é a questão do PA e o PNAE. Queria destacar isso, que é uma coisa que a gente trabalha, né? Para quem não me conhece, já fui extensionista durante um tempo atrás. E bato muito nessa tecla. O programa de aquisição de alimentos, o agricultor vende, a Conab compra e distribui para quem precisa. É um pouco mais complexo, mas basicamente isso. E o outro, o PNAE, Programa Nacional de Alimentação Escolar, com recurso do Fundeb. O agricultor vende, inclusive o Campos Barreiro compra de alguns agricultores aqui da região e é distribuído para as escolas. Parece simples, mas não é. Os programas são excelentes. Quando a gente pensa em comercialização na agricultura familiar, a gente pensa em um pacote. Eu tenho que vender para hotel, para mercado, para supermercado. Mas tem que ter o PA e o PNAE. Extremamente fragilizado, com diminuição de recursos, aspectos burocráticos, etc. E o PNAE, as escolas fecharam. Para quem não sabe, o PNAE funciona através de uma chamada pública,
essa chamada o agricultor ou a cooperativa ganha e vai fornecendo os alimentos à medida que a nutricionista vai solicitando. Isso ocorre, inclusive, no campo da gente. Se não tem aluno, né, não tem escalonamento de produto, não tem oferta de produto, o agricultor não recebe. Então, destacar isso. Então, o PNAE praticamente parou. O agricultor ia manter a renda. Não vai manter a renda. A renda dele caiu abruptamente. Agora, eu queria fazer um destaque que eu fiz também na minha palestra. Não tem muito tempo para a gente falar, mas eu gostaria só de definir o que é agricultor familiar. Isso parece uma redundância, mas não é. Agricultor é... Os colegas que estão aqui, cada um pode ter um pedaço de terra e plantar no final de semana e ser agricultor, mas não é agricultor familiar. Esse público que a gente está falando aqui é agricultor familiar. Lei 11.326. Então, aquele cidadão que é agricultor familiar, trabalha na terra, tem um cultivo diversificado, eu anotei algumas coisas aqui, eu falei isso na palestra, a questão da multifuncionalidade. Esse cidadão, ele sofreu também na pandemia, mas passou de uma forma um pouco melhor, comparado aos agricultores não familiares. Certo? Então, eu queria destacar, teve perda de renda, a feira fechou, ele diminuiu os canais de comercialização para o PA, o PNAE, mas ele tem uma premissa básica da agricultura familiar, que é ter, no mínimo, seu próprio alimento. Então, os colegas aí da área de nutrição, né, de engenharia de alimentos, ou seja, a gente, agricultor, tem fonte de carboidrato e proteína dentro da sua propriedade. Né? Tem seu frango, tem criação de peixe, tem frutas, né, tem grãos. Teoricamente, deveria ser isso. Então, esse tipo de agricultor, teoricamente, ele teve uma perda de renda menor. Agora, a grande maioria sofreu bastante, né, e é o que eu vou falar na resposta à segunda pergunta. Posso continuar? Sim. Pode, Marcelo, pode falar. Pronto. Deixa eu ouvir. Pronto. Então, a segunda pergunta, falei sobre os impactos. Aí, a segunda pergunta de quem enviou, o que pode ser feito pelo agricultor? A pergunta foi essa. Aí eu coloquei aqui nada ou tudo, né? Depende do ponto de vista. O agricultor pode não fazer nada ou fazer tudo. O nada, por exemplo, o agricultor não faz, eu anotei aqui, medida provisória, ele não emite medida provisória, ele não faz projeto de lei, ele não reduz taxa de banco, ele não consegue renegociar dívida de uma forma diferenciada. Né? Então, isso tudo parte, eu falei três vezes na minha palestra a palavra política, enquanto conceito, não partidária. Quase todas essas decisões, eu vi que alguns colegas aqui apresentaram palestra de aquecimento global, falaram de N coisas aqui, tudo isso parte de uma decisão política, conceitual. Se não tiver essa decisão, né, eu vou terminar com uma citação que eu achei bem interessante agora há pouco, eu estava pesquisando, então parte por essa decisão política. Dentro dessa premissa política, o agricultor não pode fazer nada. Eu coloquei o que ele pode fazer, aproveitando o ensejo do Congresso, que você iniciou falando do tema, ele pode manter a sua produção de alimentos saudáveis. Né? Que alimentos saudáveis seria esse? Eu expliquei durante também a palestra. Né? Nós temos basicamente dois tipos de sistema de produção, eu não conheço o terceiro. É o convencional, agrotóxico, mecanização, custo de energia, muito insumo e pouca saída, tudo isso que eu já mencionei. E os sistemas ecológico, agroecológico, alternativo, diferenciado, vocês chamem do nome que vocês quiserem, mas não é o sistema convencional. Né? Então, esse é o que produz alimento saudável. Pequenas áreas, agricultor familiar, não tenho tempo para entrar mais um pouco nesse assunto. Isso é o que ele poderia fazer. A segunda estratégia é o viés político. Eu anotei aqui, que é bem interessante, eu falei também durante a palestra. Então, nós temos hoje, atualmente, e tramitando, saiu recentemente o plano Safra, para quem não sabe, foi 233 bilhões para a agricultura como um todo, mas para a agricultura familiar só 33 bilhões, é quase um sexto ou um sétimo. Então, 236 bilhões para a agricultura e para a familiar só 33. Então, isso aí já denota governos passados e governos futuros a intenção da disponibilidade de recursos para a agricultura familiar. Acho que todos entendem isso, né? Não chega a ser nem 30%, nem 40%. Está tramitando alguns projetos de lei e medidas provisórias e basicamente renegociação de dívida. Quase todo agricultor tem dívida no Banco do Nordeste ou no Banco do Brasil. Trabalhei um tempo fazendo projeto, então é bem complicado isso. As dívidas já venceram, venceu parcela em abril, venceu parcela em março. Né? E em tempos de pandemia, como é que a gente resolve isso? Então esses projetos estão tentando atenuar essa situação. Né? E sendo bem breve, né, depois a gente pode comentar mais essa parte aí. Esse viés político que eu falei, conceitual, alguns projetos estão tramitando, outros ainda vão tramitar, né? E como tudo está atrasado em tempo de pandemia, até o agricultor ser beneficiado com isso, sinceramente, eu não sei quando é que vai ser. Então, falei um pouco do que pode ser feito. O agricultor manter a produção agroecológica dele, né? E paralelo a isso, caminhar esse viés político.
Queria só destacar também a questão da extensão rural. Né? Sem extensão rural, eu mostrei durante a minha apresentação um link de internet, até enviaram um comentário dizendo que isso é feito. Isso é muito, existe bastante, mas ainda é muito pouco na realidade. Agricultor vendendo, a gente sabe que tem as cestas agroecológicas, tem N estratégias de canais de comercialização. Agora, pela internet existe, mas a gente pressupõe que é um agricultor organizado, que tem algum extensionista por trás, tem um grupo bem formado, já maturado, já consolidado. Isso não é a regra, é a exceção. Eu destaquei isso lá na palestra. E, por fim, queria só comentar essa frase aqui, que eu não posso deixar essa primeira fala sem comentar. Eu estava agora, achei esse trabalho agora. É um artigo aqui da Scientific American Brasil, né, de Paul Shapiro. Ele colocou isso aqui só para terminar. E repensar os sistemas de produção, como eu falei agora, agroecológico ou convencional, ou convencional, né? isso é a linha básica, a linha mestra nossa. Para onde vamos seguir? Se a gente continua, tem uma colega aqui, esqueci o nome dela, que ela falou sobre sistema, agricultura alternativa, né? Sistemas de produção alternativa, acho que é a Edilza, né? É você, Edilza? Edilza do Nascimento, não sei se foi você que fez uma palestra sobre... Não, é Isabel. Então, acho que foi Isabelle. Pronto, eu acho que foi a Isabelle, falou sobre estratégias, né, para a agricultura familiar. Eu queria só dizer esse pensamento aqui do Paul Shapiro. Repensar os sistemas de produção na nossa e forma de alimentação, a gente tem que repensar esses sistemas, para onde queremos ir, ou não, ou ficamos do jeito que está. Né? Ano que vem vai vir o Covid-20, já descobriram novas cepas em suínos, né? Tem gripe aviária, então tem N coisas aí. Tudo isso vem do desmatamento, eu falei também, comecei falando isso, todo mundo sabe. Mas o que o pesquisador falou aqui não vai evitar novas epidemias, mas pode mitigá-las. Assim como aquecimento global, teve um colega que falou também em alguma palestra sobre aquecimento global, desmatamento, resistência a antibióticos, qualidade de água. Ou seja, enquanto assistimos, achei bem interessante isso, enquanto assistimos o Covid varrer o mundo, devemos aproveitar nossa inatividade, esse tempo parado, né? Mesmo que pensando, a gente está com mais tempo para refletir sobre algumas coisas. Para entendermos não apenas o vírus, mas os sistemas biológicos da vida. Né? Isso está bem intrínseco com a agroecologia, que a gente tem um curso aqui no Campus Barreiro, né? Porque talvez a próxima pandemia pode não ter uma letalidade de apenas 1%, né? Para quem sabe, gira em torno de 1% a letalidade do Covid. Então, espera-se que as próximas epidemias sejam mais severas. Né? Com todo o conhecimento que está aqui, está posto, se a gente vai encontrar um outro caminho, se não vai, se vai permanecer do jeito que está, né? Flexibiliza, volta, a agricultura tem projeto, não tem, chega recurso, o agricultor está endividado, se vai continuar assim ou não, a decisão é nossa, enquanto grupo, enquanto país. Então, um pouco disso que eu queria iniciar falando. Ok? Beleza, Marcelo, obrigado. Gente, deixa só eu situar vocês aqui, infelizmente a conexão não está tão legal, as pessoas estão reclamando um pouco da questão do áudio, tá? O pessoal da comissão está organizando aqui, e a gente provavelmente, como a gente não está tendo, a gente está com um pouco mais de 50, 60 pessoas assistindo o YouTube, a gente vai abrir para que essas pessoas entrem aqui na sala, tá? Enquanto está se resolvendo aqui, eu vou perguntando, porque de qualquer sorte está sendo gravado, e depois a gente vai disponibilizar essa live, né, também, mas aí a gente vai trabalhando aqui as questões e já vai ganhando tempo também, até para que depois as pessoas possam perguntar também, certo? Ok, ok. Obrigado, Marcelo. Valeu. Gabriele, gostaria muito de perguntar para ti, né, no caso, com essa pandemia, a gente está tendo uma menor circulação de pessoas, né, consequentemente, o arrefecimento da economia, a diminuição das emissões de gases de efeito estufa, né? A gente viu isso acontecer lá na China, né? Pela primeira vez na vida o pessoal conseguiu ver o céu azul, né? Depois de muito tempo, né? E nesse caso a gente queria saber, né? Ocorreram algumas mudanças no meio ambiente e será que tudo permanecerá até após o período de pandemia, quando a pandemia acabar, ou a gente vai voltar de novo ao que era antes, infelizmente? Então, Rômulo, boa noite a todos, né? É um questionamento que, na verdade, ninguém sabe ao certo ainda a resposta, né? Porque tudo ainda é muito novo.
Mas eu acho que tem muita ligação com o que Marcelo também falou. Depende muito do que a gente vai fazer, do que vai acontecer. Porque o que acontece hoje? Desde que a pandemia foi decretada, né, lá em março, tivemos muitas medidas que aconteceram, de isolamento, isolamento também de fronteiras, e isso fez com que, de fato, né, a emissão de dióxido de carbono diminuiu, outras, a redução da atividade econômica, a redução da atividade industrial, a redução também de circulação de veículos, isso tudo realmente trouxe benefícios e impactos positivos. Mas também não tivemos só impactos positivos, tivemos outro lado também. Só que, puxando para esse lado, né, dos positivos, a gente pode ver a redução do dióxido de carbono, por exemplo, foi apresentado que em abril tivemos 17% menos de emissão de dióxido de carbono quando comparado ao mesmo período em 2019. E isso realmente foi devido principalmente às atividades industriais e à circulação, né, da redução dos carros. Isso trouxe uma melhoria na qualidade do ar. E a gente pôde ter vários exemplos, né? Eu digo que, por exemplo, aqui em casa mesmo, acho que muitas pessoas perceberam isso também em algumas localidades, a gente começou a observar mais pássaros, escutar o canto dos pássaros, que antes não tinha aqui. Eu moro numa avenida, então, e próximo ao aeroporto, nunca tinha visto isso, né? Se não, aqui na minha casa, nunca tinha visto. Então, com essa pandemia, a redução da movimentação dos veículos, a melhoria da qualidade do ar, realmente foi muito positivo. A gente teve o caso lá também dos Himalaias, né, que há 30 anos não tinha sido mais visto a uma distância de 200 quilômetros. Tivemos lá o caso também dos canais de Veneza, as águas mais limpas, mais transparentes, né, onde o lodo que ficava na superfície, devido à movimentação das embarcações, essa estabilização do lodo decantou, né, devido à redução das embarcações. Tivemos um menor consumo também de energia, né, e essa redução trouxe benefícios no sentido de aumentar os níveis dos reservatórios. Então, a gente teve um lado muito bom. Porém, essa pandemia não só trouxe isso, né? A gente teve outros impactos negativos que estão sendo gerados e outros que iremos ainda identificá-los lá na frente. Hoje, a gente pode observar, por exemplo, o aumento da geração de resíduos domiciliar, não só o aumento, mas como a caracterização deles também são diferenciadas, certo? A gente tem, por exemplo, o aumento do uso de alimentos, né, dentro de casa. Então, a gente acaba estragando alguns alimentos, deixando amadurecer, passando do ponto, utilizamos mais embalagens também. Nesse momento agora, tudo está vindo embalado, né? A gente faz a solicitação de algum produto através de telefone, enfim. E isso tudo vem embalado e a gente descarta essas embalagens. Sacola plástica, né? Tem muita gente que está aí lavando sacola plástica de fato, né? Ninguém vai chegar a ficar jogando, mas tem uma hora que tem gente que perde paciência e joga esses sacos plásticos, né? Então, de fato, a gente tem esse aumento também dos resíduos domiciliares. Outra preocupação muito grande também é o aumento dos resíduos hospitalares, né? Onde a gente tem um aumento também de patógenos nesses resíduos. Se eles não forem descartados em lugares corretos, realizado um tratamento nesses, de fato, a gente terá uma contaminação não só do solo, mas como de lençol freático, do ar ali que também está próximo onde foi descartado esse lixo. E, além do meio ambiente, tem a parte social, né, que a gente tem uma preocupação com a comunidade que mora próximo desse descarte desses resíduos, dos catadores, dos profissionais também da área de saúde, que dentro do próprio hospital tem que ter também uma forma correta de descarte desses lixos. Então, eu observo que para uma solução, nesse caso de lixo hospitalar, a gente pode falar da gestão pública municipal consorciada, né? Porque em algumas cidades a gente pode até encontrar o tratamento desses resíduos, só que outros municípios mais distantes da capital, por exemplo, a gente não tem esse tratamento. Então, é importante ter essa gestão consorciada entre os municípios, né?
Então, diante dessas duas impactos, a gente tem um outro que vem a aflorar ainda mais lá na frente. Já vemos, a gente já consegue ver hoje os impactos, mas lá na frente a gente vai ver mais ainda, que é a questão do afrouxamento de políticas de preservação do meio ambiente, né? A gente já observa, por exemplo, que diante de crise econômica, não só com a que a gente está vivenciando, como outras já aconteceram, logo após essa crise, é normal ter um afrouxamento dessas políticas de proteção ambiental para poder acelerar o crescimento econômico a qualquer custo, né? Sem ter um cuidado peculiar nesse sentido. Ter um crescimento, mas ter uma proteção também. Não há, certo? A gente não encontra hoje medidas, protocolos, como a gente encontra protocolos para a retomada de atividades econômicas em hospitais, para entrar em estabelecimentos, mas por que a gente não tem, então, protocolos também para a retomada de atividade econômica, industrial, voltada para o cuidado ao meio ambiente? Está entendendo? Isso a gente ainda não tem. Então, tudo isso acaba trazendo impactos significativos, né? Não só ao meio ambiente, como também às comunidades indígenas, como a flora, fauna, e a perda da biodiversidade. Isso tudo leva ao que a gente fala também, quando tem esse afrouxamento de políticas de proteção ambiental, ao desmatamento. A gente vê, por exemplo, o INPE aí agora já apresentou dados que 64% de alertas diários de desmatamento da Amazônia foram observados em abril, quando comparado a 2020. Então, a gente teve esse aumento de 64% a mais. Ora, se a gente está no momento que estamos em isolamento, por que a gente está tendo, então, tanto desmatamento, né? Porque esse afrouxamento dessas políticas já começaram e, além do mais, também a fiscalização é muito mais delicada nesse momento em que todos estão de quarentena, né? E esse desmatamento também há uma preocupação muito grande, né? Porque alguns estudos já comprovaram que existe uma relação direta de algumas doenças, doenças infecciosas e zoonoses que estão ligadas a essa questão do desmatamento, né? A gente tem um acesso muito maior às florestas, ao desmatamento, tiramos os habitats dos animais e eles cada vez mais estão se aproximando da sociedade, trazendo consigo os vírus e o vínculo desses vírus entre a gente, né? Então, a gente tem aí a teoria, por exemplo, da Covid-19, do ebola, como as zoonoses. Temos outras que já vivenciamos aqui, por exemplo, no Brasil, como a zika, chikungunya, nós temos febre amarela, enfim. A gente vai ter sempre essas zoonoses aparecendo cada vez mais, se nada for realizado, nada tiver, não tiver uma estratégia de convivência com esse desenvolvimento econômico e com esse desenvolvimento também ambiental, né? Então, teve um estudo, inclusive, né, do Programa das Nações Unidas para o Meio Ambiente, em 2016, que apontaram que 60% das doenças emergentes nos seres humanos são doenças são doenças zoonóticas, ou seja, elas estão ligadas à saúde dos ecossistemas. Então, respondendo diretamente agora a sua pergunta, Romulo, diante dessa explicação toda, as mudanças positivas, né, ambientais, elas serão, na verdade, temporárias, né, elas são momentâneas, visto que essa quarentena, né, essa pandemia que a gente está passando, ela tem muito mais uma preocupação pela saúde pública do que, de fato, pelas questões ambientais, né? A gente está hoje isolado não é por uma questão ambiental diretamente, mas por uma questão de saúde. Então, acredito que para haver a modificação disso, para mudar esse cenário, tem que ter atitudes, políticas cada vez mais presentes, né? Porque a pandemia, ela veio revelar a fragilidade que a sociedade tem em seu sistema, tanto social quanto econômico e, sobretudo, ambiental. Então, se a gente não conseguir resolver isso, a gente vai sempre cair nessa mesma roda.
vem uma pandemia, a gente tem a crise econômica, melhora economicamente, através de uma exploração maior dos recursos naturais, e aí chega uma outra pandemia, tá entendendo? Então, assim, esses eventos complexos, eles sempre irão existir, e irão vir com muito mais frequência. A gente está passando por uma pandemia agora, e no mesmo momento, por exemplo, ontem, né, no sul do Brasil, a gente já teve ciclone, a gente já apareceu em outras regiões, já teve em outras regiões a questão da nuvem de poeira, da nuvem de gafanhotos, né, de terremoto no México. Então, toda essa turbulência vai acontecer sempre, a todo momento, e com muito mais frequência. A gente tem que, de fato, ter políticas públicas concretas que visem, de fato, a preservação do meio ambiente, mas, lógico, tem que ter o desenvolvimento econômico, mas tem que ter também esse desenvolvimento, essa preservação do meio ambiente. Bem, é isso aí, gente. Obrigado, Gabriele. Nada. Eita, a bronca é grande. Queria agora passar a palavra para o nosso colega Nadielan, né? Ele fala um pouquinho da questão do agronegócio, né? E aí a gente para pensar agora nessa atual conjectura aí, né? Como se não bastasse tudo que está acontecendo, os danados, os gafanhotos estão vindo por aí, né? E antes deles virem, hoje caiu um danado de uma tempestade gigantesca lá no sul, né? E aí a gente percebe que, no caso dos gafanhotos, estavam torcendo lá no sul que o clima mudasse para talvez eles não chegassem, mas se eles viessem também ia ter que se utilizar de produtos químicos, né? Queria que você falasse um pouco aí quais seriam os impactos, né, dessa nova realidade aí pro agronegócio, especialmente para a segurança dos consumidores, né, depois desses alimentos aí. Tá certo. Boa noite a todos. Boa noite, professor Rômulo, e aos colegas aí, e todos que estão assistindo. É complicado, né? A situação não é fácil, como os colegas estão falando aí. Já tiveram as suas falas aí, e com certeza estamos de acordo. Eu falei sobre o manejo integrado, né, de pragas na cultura do milho na minha palestra, e falei, né, porque a gente está num problema grave a partir da Revolução Verde, né, que teve esse uso intensivo, né, de agroquímicos, né, de produtos químicos nas plantações, essa busca incessante por produção, produtividade, né, aumento de produtividade, produção de alimentos, né, para demanda, né, da população. E isso daí aconteceu de uma forma indiscriminada, a gente sabe disso. A gente que é da área das ciências agrárias, a gente sabe muito bem que há um uso indiscriminado, né, de agrotóxicos, de produtos químicos. E aí o meio ambiente ele fica comprometido, né? Os ecossistemas eles não começam a perder o seu equilíbrio natural, né? Que o ecossistema tem o seu equilíbrio natural. Com relação a essas pragas, né? Que chega é justamente desequilíbrio, já desequilíbrio ambiental, desequilíbrio de algum processo que falhou no cuidado com a agricultura, né? A gente sabe que o Brasil, né, nessa pandemia, o agronegócio, né, como chama assim, o agronegócio, os grandes produtores, né, o Brasil aí batendo recordes aí, mais recordes de produção de grãos, por exemplo, o milho, a soja, sempre ali apontando entre os primeiros colocados ali no, em produção. E essa busca incessante de produtividade, ela vai de encontro, muitas vezes, à sustentabilidade. Isso aí é notório. Isso aí a gente, por isso que a gente fala muitas vezes em manejo integrado, né? Mas a tendência desse manejo integrado é a redução de produtos químicos na agricultura. A redução cada vez mais. O ideal seria chegar ao zero, né? Porque a gente sabe que
essa questão da produtividade, da produção, e aí nós vemos a segunda Revolução Verde, a terceira, já estão falando da terceira Revolução Verde, que é a agricultura de precisão, né? A segunda revolução, que foi a biotecnologia, através de produção de sementes melhoradas e aí geneticamente modificadas. E isso passou-se de uma forma que cada vez mais as áreas sendo exploradas, mas também a produtividade das culturas também sendo explorada de uma forma que o meio ambiente não foi respeitado, né? E a gente temos exemplos claros, né? Exemplos que, de agrofloresta, né, sistemas agro-silvopastoris, em que tudo pode se viver em harmonia em ambientes que é complexo. A natureza por si só, ela pode fazer esse controle. Agora, claro, né, existe também por trás de tudo isso uma indústria, né, de medicamentos, uma indústria de produtos farmacêuticos, né, que está querendo também ali vender o seu produto. E a gente sabe que, globalmente, eu acho que é uma das maiores indústrias, é a farmacêutica, né? Então, quando a gente está doente, por exemplo, a gente vai na farmácia, compra um medicamento, ou receitado pelo médico, ou muitas vezes não, a maioria, o brasileiro tem o costume de se automedicar, né? Então, a gente vai lá, o médico passa aquela dose, você toma e aquele sintoma vai desaparecendo. Da mesma forma, é na agricultura, né? Tem os agrotóxicos, né? Os defensivos agrícolas, os fertilizantes, que aí a cultura, todo mundo sabe que a planta é um ser vivo. Ela está ali no solo, ela absorve nutrientes, né? E ela precisa que seja reposto esses nutrientes. Então, ali vai aplicar uma adubação, vai fazer uma correção de solo, e etc, etc, para que haja uma produção. E aí é um medicamento, só que esse medicamento, muitas vezes, ele pode ser encontrado na propriedade, se for uma agricultura que vai fazer a ciclagem de nutrientes, ali uma agricultura orgânica, né, agroecologia, e na agricultura convencional, a correção é feita através de insumos externos, né, à propriedade, os defensivos, então os fertilizantes industrializados, que vão ser colocados ali. E muitas vezes de forma indiscriminada, muitas vezes de forma não recomendada, né? Então, isso daí gera um desequilíbrio. Hoje, nós temos exemplos claros de situações de grande sucesso, que é o controle biológico, né? E o controle biológico, ele hoje dá conta muito bem, até porque existe produção já em grande quantidade, né, em biofábricas, a produção desses organismos, né, que vão ali combater, assim, para tentar chegar a um equilíbrio do sistema, do agroecossistema, e estão muito eficientes para já ir, eu acho, assim, substituindo, né, esse uso de agroquímicos, né, exagerado. A tendência, eu creio, eu acredito que a tendência é cada vez mais reduzindo, né? Porque a gente vê, aconteceu essa pandemia, aí tantas coisas estão acontecendo, né? Como você falou, essa praga de gafanhoto, aí já estão pensando em conter a praga de gafanhoto com mais químicos, entendeu? Para proteger aquela produção, o agronegócio ali que está ali na fronteira, que é um setor importante, né, para a economia. A economia é o que tem muito, a economia, é o agronegócio que digo, é o que tem sustentado, né, vamos dizer assim, a economia brasileira. Todo mundo sabe que o agronegócio sustenta mesmo, porque o Brasil tem um grande potencial de produção de alimentos, até por questões de área, né, muitos países aí têm áreas esgotadas, o Brasil tem áreas aí para explorar a agricultura por diversas gerações, né? Então, a questão dos recursos hídricos também. Então, é aquele negócio, quando você usa químico sem um controle devido, sem obedecer às normas, né? Você polui o meio ambiente, você reduz a quantidade
de organismos que podem também controlar aquela determinada praga, como os inimigos naturais, e todo animal tem o seu predador, né? Então, a gente tem que incentivar com que o sistema, ele próprio, se defenda, né? Mas é uma questão preocupante, né? Porque, como eu falei com você, como eu mencionei agora, é a indústria por trás, né, de medicamentos, ela tem uma grande força, né, política, econômica, não é só no Brasil, mas globalmente, né, globalmente. Então, eu acho assim, que se a gente pensar em sustentabilidade versus produtividade, aí eu acho que devia pensar mais na questão da sustentabilidade, porque a longo prazo você vai ter uma produtividade sustentável, né? E aí entra aí a responsabilidade por parte do produtor e por parte do consumidor, vigilância, né? Eu acho que a gente, como consumidor, nós, né, como consumidores, eu acho que a gente tem que ditar o mercado, e não o mercado ditar o que a gente deve se alimentar, né? Então, quanto mais a gente conscientizar, nós como educadores, né, formadores de pessoas, né? Todos os anos a gente forma pessoas para que sejam conscientes que essa vigilância quanto ao que você está se alimentando, a preferência por alimentos mais saudáveis, né? É uma questão que para a gente poder exigir o mercado e ditar o mercado. E um exemplo é o consumo de orgânico, né? Muitas vezes ele torna-se inviável para a pessoa que não tem muito recurso. O alimento orgânico, ele é mais caro, para se ter uma ideia, né? Então, precisa de políticas públicas também, precisa de incentivo governamental, precisa que toda a cadeia incentive alimentos mais saudáveis, né? Para que esse nicho de pessoas aumente, esse ramo aumente, e que a gente, os consumidores, eles possam ditar as regras do mercado, né? E aí, com certeza, essa curva aí de crescimento de uso de químicos na agricultura, ela vai reduzindo, porque os produtores vão passar de uma produção convencional para uma produção mais orgânica, uma produção mais sustentável para as futuras gerações, né? Então, essa é a minha contribuição em relação a esse cuidado, né, que o agronegócio deveria ter, né? Certo? E é isso que eu tenho que falar. Obrigado aí pela oportunidade. Obrigado, Nadelan. Bom revê-lo. Vamos pegar aí o gancho um pouco do que Nadelan falou, né, e a gente tem discutido muito essa questão do uso de químicos, é a questão também dos alimentos orgânicos, né, dos alimentos também que não se utiliza esses produtos químicos. E aí eu passo aqui a pergunta, né, vou fazer uma casadinha aqui junto com Janaína e com a Edilza, né, para elas me ajudarem aí a falar um pouquinho, né, primeiro a Janaína e depois a Edilza, né. A Janaína me diz aí qual seria o papel dos compostos bioativos na prevenção do coronavírus, né? E depois a Edilza vai dizer para a gente aí quais seriam esses alimentos que poderiam ajudar a manter a imunidade nesse tempo tão, tão difícil que a gente está passando. Janaína? Oi. Inicialmente, boa noite. Eu gostaria de agradecer pelo convite por participar desse evento e desse momento tão rico e importante nesse momento que a gente está vivendo, né? Então, qual o papel dos compostos bioativos na prevenção do coronavírus? Na verdade, os compostos bioativos, eles fazem parte da composição de alimentos com características funcionais, né? E são considerados como extranutricionais, já que eles não têm um papel nutricional, mas são de extrema importância. Os artigos científicos, eles vêm mostrando cada dia a associação desses compostos com benefícios à saúde, ou seja, eles inibem o desencadeamento de diversas doenças não transmissíveis,
e que podem estar presentes em diversos alimentos, principalmente esses alimentos naturais, né? E os vegetais. A biodiesel, ela vai complementar sobre esses alimentos funcionais. Quais são esses alimentos? Então, no momento que estamos hoje vivendo, eles desencadeiam um papel de prevenção, né? Já que eles previnem o desencadeamento dessas doenças e também a manutenção da imunidade das pessoas. Está me ouvindo? Estão me ouvindo? Sim, Janaína. Se quiser ligar a câmera. Ah, tá. Não liguei. Então, Edilson, se você quiser já complementar, para depois eu complementar um pouco sobre esses compostos, tipos de compostos que estão presentes mais nesses alimentos. E lembrando que os compostos bioativos, eles são diversos, né? Entretanto, cada um tem uma particularidade, ele age de uma forma, né? Então, ele sempre vem associado principalmente às vitaminas. Por exemplo, a vitamina C, vitamina A, que são ótimos antioxidantes. Então, eles agem inibindo radicais diferentes, né? Então, eles exercem funções diferentes, porém benéficas à saúde. Então, Edilson, você já quer complementar alguma coisa? Posso complementar, sim. Deixa eu só ligar aqui a câmera. Fica à vontade. Boa noite a todos. Então, a minha resposta, né, onde nós vamos encontrar esses alimentos, vai complementar apenas, né, a resposta aí, a fala da professora Janaína, e corroborar com o que ela falou sobre os compostos bioativos. E o que se percebe atualmente é uma população ansiosa em busca de algum alimento, algum composto isolado, que seja o superalimento ou responsável pela prevenção do novo coronavírus, né? Infelizmente, isso não é possível. Os alimentos, eles vão contribuir na manutenção do sistema imunológico, ajudando nesse fortalecimento, mas para qualquer agente externo que seja estranho ao organismo humano. E não o coronavírus, né? A gente já sabe das medidas de proteção para não se contaminar com o novo coronavírus, isso já está bem estabelecido, mas quando se trata de alimentos, não existe um alimento milagroso para isso, e a gente vai contribuir fortalecendo o sistema imunológico e falando diretamente sobre o coronavírus, né, para que caso o indivíduo ele seja contaminado pelo novo coronavírus, ele tenha a COVID de forma mais branda, justamente porque o organismo vai defender frente a esse agente patogênico, esse agente externo. Então, quando se trata dos alimentos, eu quero pontuar alguns fatores que são importantes e o conjunto desses fatores é que vai contribuir para o fortalecimento desse sistema imunológico, do sistema de defesa do organismo humano. Então, em primeiro lugar, eu acho importante citar o Guia Alimentar de Alimentação para a População Brasileira, que é um guia do Ministério da Saúde, que traz orientações de extrema importância para uma alimentação adequada e saudável. E a recomendação é que a alimentação se dê preferência a alimentos in natura e minimamente processados, porque estes alimentos vão manter esses compostos bioativos que estão presentes naturalmente em sua composição, na matriz alimentar. Então, a gente vai ter a manutenção desses compostos e levar em consideração também os diferentes grupos de alimentos que a gente tem. Então, nada mais é do que uma alimentação variada, essa alimentação do dia a dia, que vai contribuir com o fortalecimento do sistema imunológico, né? As frutas que a gente tem, as verduras, os legumes, a variedade de cores, e todos esses alimentos, eles contêm em sua composição compostos bioativos, como a Janaína falou, e que, além de contribuir modulando a resposta inflamatória e assim modulando o sistema imunológico, também contribui como antioxidantes que estão associados a esse fortalecimento do sistema imunológico, porque se eu tenho um organismo que entra em estresse oxidativo devido ao excesso dos radicais livres, né, naturalmente eu vou ter um sistema imunológico deprimido. Então, os antioxidantes eles vão agir aí em conjunto com essa proteção do organismo, do sistema
imunológico do indivíduo. Então, a gente vai ter nas verduras, né, nas frutas, legumes de coloração laranja, amarela, até o vermelho. Vamos ter o grupo dos carotenoides. E entre eles, nós temos o beta-caroteno, precursor da vitamina A, que já tem a sua propriedade funcional bioativa bem estabelecida. Temos o tomate, tão conhecido por ser fonte de licopeno, que também tem essa ação antioxidante, modular também o sistema imunológico. Então, a variedade desses alimentos que a gente come no nosso dia a dia é a cenoura, o mamão, a laranja, a goiaba, a melancia. Então, a gente percebe que na nossa cultura alimentar brasileira, né, nós temos essa variedade de alimentos que pode favorecer para melhoria, né, e fortalecimento desse sistema imunológico, quando se trata de alimentos, né, de origem vegetal. E vamos ter também os fenólicos, que aí a gente tem um grupo bem amplo, que temos a coloração do vermelho, mais intenso até o roxo, aí entra berinjela, entra morango, até o feijão a gente tem fenólicos em sua composição, essas estruturas fenólicas que vão influenciar também. A gente tem na amora, na romã, então são alimentos que a gente vai encontrar, dependendo da região, né? Beterraba, a gente vai encontrar e pode estar consumindo aí, estar presente no nosso prato no dia a dia. Então, a gente, além de levar em consideração esses pigmentos, esses carotenoides, a gente também tem que pensar nas vitaminas, que Janaína até frisou aí, que além de serem micronutrientes, também tem esse papel bioativo para o organismo. E aí eu quero dar ênfase para a vitamina A, presente no fígado, nos ovos, no leite, a vitamina D, que também está presente no leite e derivados. Vitamina C, tão conhecida, né, e assim, existe uma busca desenfreada atualmente pela suplementação da vitamina C, e ao final da minha fala eu vou falar sobre isso, mas está presente na alimentação do nosso dia a dia, né, na laranja, no, nas frutas cítricas, são conhecidas, a acerola, e duas laranjas já contempla a recomendação diária de vitamina C para um indivíduo saudável. Então, não existe motivo para a gente buscar essa suplementação fora da alimentação de todo dia. Na nutrição, a gente sempre valoriza o consumo do alimento, a comida, né? Valorizar isso que a gente tem disponível, essa variedade que a gente tem na cultura alimentar do Brasil. Eu gosto também sempre de falar dos alimentos probióticos e prebióticos, porque estes vão influenciar na saúde da microbiota intestinal, que ali eu tenho uma composição de bactérias, né? Bactérias boas, que elas devem estar em sua maioria, devem proliferar, para manter esse sistema, também um sistema imunológico, a gente tem a microbiota intestinal lá no intestino, além da manutenção das células do intestino, que essas células absorvem todos os nutrientes e esses compostos bioativos. Se eu não tiver integridade das células do intestino, eu não vou ter esse aproveitamento dos alimentos, eu não vou ter essa absorção de forma adequada para ser aproveitado para esse fortalecimento do sistema imunológico. Então, sempre considerar também o consumo de probióticos que a gente tem nos fermentados, derivados de leite, coalhada, iogurte, queijo, leite fermentado, também os vegetais fermentados, né, que faz parte da cultura de algumas regiões. Aí entra o pepino fermentado, picles, beterraba pode ser fermentada também, a kombucha, que é uma bebida fermentada a partir de chá, mas que também pode ser feita a partir de raízes, como a beterraba. Então, são estratégias que a gente pode estar adicionando na alimentação do nosso dia a dia que vão contribuir com esse papel de fortalecimento do sistema imunológico. E os prebióticos, aí eu dou ênfase ao fruto oligossacarídeos, que eles vão ser substratos para essas bactérias boas, né? As bactérias probióticas, elas se multiplicarem, a gente vai encontrar fós em banana, maçã, no mel. O mel a gente tem também esse prebiótico. No alho, que tem mais de 20 compostos bioativos e que está presente na nossa alimentação diária, no dia a dia. Então, se a gente prestar atenção, é uma mistura de todos os grupos de alimentos que deve estar no nosso prato
e com isso a gente não vai precisar de uma suplementação, né? De buscar fontes alternativas como a suplementação. E o que eu vejo muito e eu ouço é a população dizendo que vai tomar um polivitamínico, né? Essa autossuplementação, que isso gera uma preocupação, porque a suplementação ela deve ser feita por um profissional, né, adequado, como nutricionista ou médico, depois de um mapeamento de que realmente existe uma deficiência. O que eu vejo muito é as pessoas buscando suplementar vitamina C. E só para deixar bem claro, né, o que eu ouço muito é: eu vou tomar porque se não fizer bem, mal é que não vai fazer. E eu discordo completamente dessa frase, porque existe uma recomendação limite para o consumo de vitamina C. O nosso organismo só aproveita até aquele limite. Passando dali, o organismo ele vai ter que dar conta, vai ter que ir para algum lugar. E como o metabolismo da vitamina C acontece no fígado e ali gera um outro produto, o oxalato de cálcio, vai sobrar, digamos assim, para os rins. Então, os rins, esse órgão, ele vai ter que depurar, né, esse produto oriundo do excesso de vitamina C. Então, a gente deve prestar atenção se realmente necessita dessa suplementação no momento. Porque a gente, se seguir uma alimentação, né, adequada e saudável, levando em consideração todos os grupos de alimentos, levando em consideração preferir alimentos in natura e minimamente processados, a gente vai ter essa oferta de compostos bioativos sem necessitar de uma suplementação extra. Então, em suma, era isso que eu queria passar, né? Porque como nutricionista, isso gera uma preocupação para a gente, né? Essa ansiedade, essa busca por algum shot ou algum alimento isolado que venha ser o super protetor, e isso não existe. Alimento é um conjunto, a gente tem que buscar essa variedade para, assim, né, estar tá auxiliando no fortalecimento do sistema imunológico. Pois é, Deusa. Então, os compostos bioativos, eles é um leque, né, diferenciado, cada um eles desencadeia um papel diferente, já que eles agem inibindo o desencadeamento da oxidação ocasionada pelo estresse oxidativo, e que é uma preocupação, né? E eles são aliados nesse momento que estamos vivendo, no caso do coronavírus, já que as pessoas estão em quarentena, então elas, de certa forma, elas estão passando por um estresse, né? E às vezes até mudando os hábitos. Hábitos que eram considerados saudáveis talvez não estejam tão saudáveis, por ter mudado um pouco sua alimentação, por conta do fechamento, por exemplo, de algumas feiras livres. Então, a oferta de produtos naturais como vegetais, frutas, eles passaram a ter uma baixa oferta, né, de disponibilidade. O preço também elevou um pouco. Então, há aquelas pessoas que passaram a consumir mais um pouquinho de produtos industrializados, né, que não é tão saudável e não traz consigo na sua composição os compostos bioativos. Como você bem falou, vários alimentos, eles ofertam diferentes compostos bioativos. Uns compostos que você pode ver que tem uma função anti-inflamatória, como a quercetina, que você pode encontrar no alho, na cebola, as antocianinas, que regulam a glicemia, pode ser encontrado na casca da maçã, por exemplo, são compostos altamente benéficos à saúde, né? Então, que é importante que se mantenha uma alimentação variada, saudável, buscando inserir frutas e vegetais, mel. Os compostos bioativos, eles também têm uma influência com relação aos... Ele age como prebiótico, né? Já que ele consegue selecionar as boas bactérias, as bactérias probióticas, né? Então, ele consegue induzir a manutenção dessas bactérias no colo intestinal e também nos alimentos adicionados de probióticas. E eles têm esse papel, entretanto, é importante, eles não são milagrosos. Então, eu vou comer uma maçã, chupar uma laranja e estou bem. Não, é uma sequência, né? Já que é uma
uma consequência benéfica natural, então é preciso que se mantenha na dieta, já que o estresse oxidativo, por exemplo, no momento que estamos vivendo, se você não manter uma dieta balanceada com compostos bioativos, o organismo ele vai acabar baixando o nível desses antioxidantes naturais presentes nas células do organismo, né? E isso pode desencadear um descontrole das reações dos radicais livres com relação à oxidação do estresse, né? Então, é mais ou menos isso mesmo que a Edilza falou, e eu estou complementando. E os compostos, eles estão presentes nos vegetais, também no mel, e no caso das vitaminas, eles também vêm no leite, né, do coco. Então, a minha fala, ela se baseia nisso. Então, há uma preocupação da utilização dessa dieta com esses compostos nesse momento de pandemia. Uma vez que eles podem prevenir, mas eles não são decisivos. Mas é importante que se mantenham hábitos saudáveis e que se insiram esses compostos via alimentação. Então, esse é o meu ponto de vista na participação desse momento. Então, se tiver algum levantamento para fazer algum questionamento, eu estou à vontade. Obrigado, professora Janaína. Agradeço também pelas palavras da Edilza. De certa forma, a gente está percebendo isso na prática aqui, né? Tá até comentando, eu tenho dois filhos pequenos em casa e, querendo ou não, a gente agora, quando você tem criança, você tem que fazer alimentação para todos eles todos os dias, não pode se ficar só nos processados. Mas uma coisa interessante que está acontecendo nesse isolamento social é que aquelas coriza, aquelas gripes, né, a gente está percebendo que elas estão acontecendo muito menos, né, já que a gente não está tendo esse contato, e com outras pessoas também, né, e essa alimentação, ela também tem contribuído bastante aí para essa manutenção aí da saúde, né. Muito obrigado aí pela fala, professora. Pessoal, aqueles que estão no chat, tá? Se vocês tiverem alguma pergunta, algum questionamento, vocês podem ir colocando no chat aqui, ou mesmo lá no YouTube, a gente ainda está transmitindo por lá também, né? Deu uma melhorada no sinal lá. E assim que a gente terminar essa primeira rodada, a gente vai abrir também, eu faço a leitura das perguntas que tem no chat, tá bom? Eu vou passar a palavra agora, né? Vou fazer agora o questionamento aqui para o Dafiné, né, e aí eu gostaria de saber dele quais seriam os cuidados e protocolos que as empresas devem, né, ou deveriam seguir aí por conta da pandemia, né, também quais seriam as medidas e ações que tanto o governo quanto os órgãos reguladores, né, estão frente à pandemia, ou no caso da flexibilização aí do lockdown, né, principalmente na questão da volta às atividades, onde o consumidor vai ter acesso a restaurante, a bares, aglomerações, né, na própria indústria, né, com essas pessoas voltando a atividades, né. A gente está vendo aí agora que está havendo uma flexibilização desse lockdown, especialmente no sul, e alguns estão desistindo da ideia e voltando de novo para quarentena completa. Então, fique à vontade aí para nos ajudar, por favor. Obrigado. Obrigado, Romulo. Obrigado ao IFPE pelo convite. Eu vou tentar ser breve, porque eu sei que tem muitos palestrantes, e tentar sintetizar um pouco. Mas quando a gente fala nesse processo de flexibilização, a gente tem que lembrar que cada estado é soberano para decidir qual o melhor momento disso acontecer. Aqui no Ceará, o processo de flexibilização e reabertura e retomada do comércio, ele está acontecendo por etapas. O último decreto publicado pelo governo do estado do Ceará foi o 33.637, agora de 27 de junho, e várias medidas estão sendo tomadas. A própria Anvisa, como órgão de fiscalização de produção de alimentos, como também o Ministério da Agricultura, para a parte de produtos de origem animal, tem trabalhado de forma a conduzir, orientar as empresas com a melhor forma de retomar. Vale lembrar aqui, Romulo, que o risco maior quando a gente está falando do Covid e da atual pandemia
a transmissão dele se dá mais de pessoa para pessoa, ambiente. Não existe na literatura, ou pelo menos até o momento, porque também o Covid é muito novo, mas pela própria condição do Covid, a chance ou o risco de transmitir Covid através do alimento é baixíssima ou quase zero. Então, as medidas de controle ou protocolos de segurança, como nós chamamos, elas são tomadas no sentido de garantir que os manipuladores dentro da indústria de alimentos ou de serviços de alimentação, eles tomem as devidas medidas necessárias para minimizar qualquer forma de contágio. Várias medidas já foram tomadas, o governo do estado do Ceará já lançou dois protocolos de medidas de reabertura. Um é um protocolo geral, que ele trata sobre normas gerais, condições de acesso, transportes, EPIs que irão ser utilizados, a própria saúde do colaborador, no sentido de monitoramento da sua condição para identificação de possível contaminação ou não, e as condições sanitárias básicas. Ele também lançou outro protocolo de reabertura que é exclusivo e específico mais para os serviços de alimentação. Porque com essa retomada da economia, os restaurantes, por exemplo, aqui em Fortaleza, eles já abrem para o almoço. As medidas foram tomadas com o número máximo de pessoas dentro do estabelecimento, a asepsia das mãos com álcool na entrada, tapetes sanitários para limpar as botas de sapato, distanciamento mínimo de mesa para mesa, isso em restaurante. E dentro da indústria é a mesma situação. Distanciamento mínimo, menor número de funcionários. Algumas indústrias estão adotando um terceiro turno para que nos turnos diminua a quantidade de pessoas e assim possa ser trabalhado. E que a volta a essa economia ou às atividades, ela possa acontecer de forma controlada e sistematizada. O próprio Ministério da Economia, onde está sediada a Secretaria Especial de Previdência de Trabalho e Segurança do Trabalho, ela também emitiu um ofício circular, se não me engano, o 1088 de 2020, sobre orientações gerais. Assim, independente das normas que foram emitidas, a própria Anvisa já lançou nota técnica 47, 48, a 49, que fala sobre as medidas necessárias para a retomada dessas atividades na indústria, fala sobre o correto uso de luvas e máscaras, fala sobre os procedimentos de verificação de saúde, manipulação de alimentos, que é o principal. Todas essas medidas, é importante lembrar que elas são, de fato, para minimizar o risco de contágio ou evitar o contágio entre os colaboradores. Sem entrar tanto quais são essas medidas, nós temos como exemplo básico adoção de tapetes com solução para fazer a higienização dos pés, a utilização do próprio álcool na entrada, a entrega de uniformes limpos, higienizados pela própria empresa, também utilização de máscara, de luvas, o que já era, às vezes, comum em alguns departamentos da indústria, e outros não eram, não era exigido. Mas o principal que a gente tem que ter em mente agora é que essas medidas, elas são necessárias para garantir que as pessoas não se contaminem e, principalmente, não multipliquem, não saiam contaminando outras pessoas. Porque, imagina, a gente tem uma indústria com 300 funcionários, se os 300 colaboradores tiverem Covid ao mesmo tempo, a indústria para. E se todas as indústrias de alimentos tiverem Covid ao mesmo tempo, o abastecimento é descontinuado. Então, essa é a maior preocupação, de uma forma de controle. Tá? E, mais uma vez, cada estado é soberano para decidir qual o melhor momento de voltar. Você falou bem, alguns estados fizeram flexibilização, São Paulo já determinou de novo retroavendo no lockdown, Rio Grande do Sul começou, voltou, outros estados estão tendo resultados positivos, o Ceará começou agora o período de flexibilização, Fortaleza já está trabalhando na flexibilização e reabertura. Semana passada, por exemplo, eu já vi restaurantes abertos em Fortaleza para o almoço.
E só para finalizar, quando a gente fala de protocolos de medidas de segurança, é importante lembrar, Romulo, que tais medidas que estão sendo utilizadas agora para evitar ou minimizar o risco do contágio, o risco da proliferação e do alto número de contaminação de pessoas, respondendo ou complementando a primeira pergunta que você tinha feito à nossa colega, se elas iriam ficar após a pandemia, eu acredito que sim. Quando a gente pensa em food safety, quando a gente pensa em protocolos de segurança, o que nós estamos fazendo hoje é apenas ter uma maior atenção com medidas que nós já tomávamos, e óbvio, nesse período de pandemia, um número crescente de pessoas contaminadas, de morte por Covid-19, nós estamos tendo uma maior preocupação e maior rigor na aplicação. Mas pós-pandemia, todo o aprendizado que nós estamos tendo nesse momento, ele permanece. Eu falo, esses dias eu conversando com os nossos colaboradores aqui na Tacta, com os próprios professores, e até com minha sócia, a gente conversa muito, a gente estava falando que nós estamos vivendo o futuro nesse momento, né? O que irá acontecer daqui a 3, 5, 10, 20, 30 anos, é o que estarão nos livros de história, nos livros de estudo básico e fundamental dos nossos filhos e netos. Então, esse é o momento de fazer história. Ou nós teremos condições, nessas condições eficazes por parte dos governantes, ou nós teremos um descontrole e a história irá contar o número absurdo de pessoas que morreram por conta de medidas que não eram tomadas. E, mais uma vez, eu acredito sim que após pandemia, muitos protocolos de segurança que estão sendo desenvolvidos agora, eles permanecerão, óbvio, que com menos rigor, com menos rigor na sua aplicação. Hoje, por exemplo, no supermercado é feita medição de temperatura, utilização de máscara, proibição de pessoas que não entram, que não estão com máscara, etc. À medida que o governo e a pesquisa vai evoluindo, vai ser bem comum daqui, não sei, a previsão de vacina é de 12 a 18 meses, mas assim que tiver uma vacina que possa ser utilizada, ou um remédio que possa controlar efetivamente os sintomas e consequências do Covid, essas normas e protocolos, eles serão também serão um pouco mais flexibilizados. Então, sim, acredito que as medidas irão continuar. As medidas de segurança que são tomadas agora são todas voltadas para, principalmente, a segurança do colaborador, para evitar o maior número de contágio. Volto a enfatizar que não existe, na literatura, risco de contaminação de doenças através dos alimentos, principalmente que estão falando de um vírus, mas, óbvio, não estou dizendo que é impossível, estou dizendo que até o momento a literatura não trata sobre isso. E que o mais importante é que essas medidas sejam seguidas. Não adianta o governo criar políticas, determinar medidas, a fazer projetos de flexibilização da economia, de flexibilização para retomar da economia com a abertura de serviços, enquanto cada um não fizer a sua parte. Não adianta ter uma medida de segurança na entrada de supermercado, na entrada da indústria, se o colaborador não tem a consciência de cumpri-la. O que nós estamos falando é uma mudança necessária até no comportamento cultural de cada pessoa. Muitas pessoas têm, óbvio, seus cuidados pessoais com a higiene, hoje ela é muito mais redobrada. Eu saio de casa, eu volto, eu tiro a roupa que eu utilizei na rua, eu deixo na entrada de casa, eu utilizo álcool, eu tomo banho, eu faço toda uma condição para evitar o contágio. E se essas medidas de controle, os protocolos de segurança que estão sendo desenvolvidos, aplicado com muito custo, que isso é importante salientar, isso traz um custo maior para a indústria. Se o colaborador e se as pessoas não seguirem, de nada irá valer. Então, daqui a 10, 20 anos, pode ser que a história que estará nos livros dos nossos filhos e netos não contarão uma forma ideal
ou que esse momento foi controlado de forma eficaz. Poderá contar com catástrofes. A cada dia a gente fala do aumento de número de mortes. E essas pessoas, quando morrem, é justamente pela condição de, do maior número de contaminação. As pessoas devem ficar em casa se elas puderem ficar em casa. A indústria está tomando as medidas necessárias para garantir o controle e para garantir o abastecimento dos alimentos, mas a gente é necessário que cada pessoa faça o seu papel. Eu não sei se o Márcio estava pedindo a palavra, mas com isso eu finalizo dizendo que as medidas de controle, elas são necessárias, estão sendo tomadas, e se faz e essa necessidade é justamente para garantir que o menor número de pessoas acabem sendo contaminadas estejam expostas ao vírus para que se garanta um abastecimento até da própria indústria. Obrigado, Daphne, pelas palavras. É sempre importante ter consciência de que, especialmente falando do vírus, a gente vai precisar contar com todos, né? Não adianta um fazer sua parte, outro não fizer, né? E a coisa vai ficar realmente muito mais complicada, é o que a gente tem percebido, né? E parece brincadeira a gente falar em pleno século XXI, tem que usar a velha frase, né? Lave as mãos, né? Tome banho, né? Isso é realmente muito complicado. Sim. Agradeço muito aí pela sua colaboração, pela sua contribuição para o evento. Eu que agradeço. Seu Moacir, agora vamos falar aqui com um empresário rural também, né? O professor Marcelo começou falando lá a respeito do impacto na agricultura familiar. O professor Nadielan também falou um pouquinho a respeito da questão do impacto no agronegócio, né? E agora a gente está aí com o seu Moacir, que é um empresário rural, né? Trabalha aí com a questão da produção de cachaça artesanal, né? Orgânica. E aí a gente não deixa de perguntar, né? Ou qual foi, né, como é que está aí a questão dos impactos em relação à Covid, né, na produção da cachaça, e como é que o senhor enxerga aí a questão do futuro, né, as expectativas positivas, né, ou não, em relação ao que vai ser aí o mercado agora, daqui para frente, na produção de cachaça artesanal. Pode falar, Samassi. Boa noite a todos. Muito obrigado pelo convite para participar desse congresso maravilhoso. Parabenizar o Instituto pela iniciativa de realizar esse congresso e a todos os participantes pelo êxito, né, em apresentar umas ideias bem construtivas a respeito de uma catástrofe que pode ser esse coronavírus. Então, eu tenho aqui, por exemplo, uma declaração do vencedor do Prêmio Nobel de Fisiologia e Medicina de 2012. É um japonês, o Dr. Shinya Yamanaka. O que, é que ele diz? O vírus está testando a humanidade. Olha só. Uma autoridade desse nível diz que o vírus está testando a humanidade. Na minha interpretação, isso indica o seguinte. Nós estamos apenas no treino. O jogo principal ainda vem aí na frente. Não estou querendo assustar ninguém, mas é conscientizar. E essa fase que nós tivemos aí, desses primeiros meses, ela serviu para ajudar. É uma coisa negativa, evidentemente, que ontem mesmo eu perdi uma amiga minha, uma grande amiga, morreu. O marido dela tinha morrido logo no começo, né? E vários amigos meus foram internados e sofreram muito. Não, em suma, não é uma coisa boa. Mas está tendo muitos aspectos positivos, justamente porque tem pessoas, como esse grupo que eu estou participando aqui agora, pessoas que estão preocupadas em utilizar a pandemia como uma coisa positiva. Nós estamos participando de uma desinversão da sociedade. Por que, que é isso? Nós sabemos que está tudo invertido, em tudo, em onde você virar está a inversão. Uma coisa bem simples, na agricultura. A agricultura hoje, ela consome 63% da água doce que a humanidade consome, ou seja, da água que todos os homens, todos os humanos consomem, 2/3 vai para a agricultura. Ora, quem trabalha com agrofloresta sabe que isso está invertido.
que a agricultura ela deve ser fornecedora de água e não consumidora. Entendeu? Isso é apenas um aspecto, mas em tudo está invertido. Né? Então, essa preocupação com o medicamento. Né? A minha esposa ela consome um medicamento para afinar o sangue, um anticoagulante, que é mais caro do que a garrafa de cachaça mais cara que a gente vende aqui. Então, eu tomo uma dose todo dia na hora do almoço e consigo afinar meu sangue. Entendeu? E a minha imunidade não abaixa, porque a minha qualidade, a minha cachaça, como muitas que tem no Brasil, não é só a minha, são feitas com alta qualidade e que não danificam o sistema imunológico, né? Desde que consumida com qualidade. Nós acabamos de ouvir a professora Daniela, se eu não me engano, ela falou que até a vitamina C, se você consumir em excesso, ela vai prejudicar o rins, né? Então, a cachaça é a mesma coisa. E assim é tudo, feijão, tudo. Se você come jaca, por exemplo, que é uma coisa que ninguém come mais, né? Jaca tem muito ferro, vai beneficiar o quê? Os glóbulos vermelhos do sangue. E a gente sabe que os glóbulos vermelhos do sangue são a primeira vítima do vírus. Tá? Então, se você consome alimentos naturais, como eu mostrei na minha palestra, né? E buscar levar uma vida que seja plena de essência vital, o bom humor, né? O bom sono, né? E também uma coisa que foi falada aí, são os alimentos probióticos, que eu também mencionei na minha fala, né? Não com esse termo, probiótico, mas é exatamente isso. Quando você faz o probiótico, você fermenta o alimento, ele ganha em essência vital. Se ele ganha em essência vital, ele aumenta a tua imunidade. Então, em vez de ficar muito preocupado com medicamento, com vacina, com uma cura milagrosa e tal, se alimenta bem, leva uma vida, beleza, procura fazer bons amigos, procura se cercar de coisas boas e vamos vivendo a vida, porque mesmo que morrer, eu sou do grupo de risco, eu falo isso com muita tranquilidade, entendeu? E se eu morrer, meus descendentes vão ficar aí, vão tocar esse barco do mesmo jeito. Agora, é importante que a gente procure sempre o quê? Ajudar a natureza e não atrapalhar. Né? Essa questão da agricultura familiar e agronegócio é uma coisa que vai ter que ser resolvida, porque não é possível você concentrar milhões e milhões de pessoas numa cidade, vivendo naquelas favelas sem esgoto, né? Enquanto os vazios são enormes. Né? Você anda pelos campos aí e não vê ninguém. Né? As terras abandonadas, improdutivas, né? E as pessoas na cidade. Então, essa pandemia, essa crise que nós estamos vendo agora, ela vai trazer muita gente da cidade para o campo. Eu tenho muitos amigos que eram presos lá em Recife e que decidiram que vão se mudar para o interior, seja onde for. Entendeu? Então, é isso. Eu quero agradecer, né? E estou aqui à disposição até o fim da live, se for permitido, e alguma pergunta que surgir, estou aqui para ajudar. Muito obrigado. Boa noite a todos. Boa noite. Muito obrigado, seu Moacir. A voz da sabedoria é a experiência que o senhor tem, com certeza. Espero tomando uma caixa assim, igual o senhor, uma por dia, chegar na idade do senhor, com toda essa tranquilidade, essa felicidade que o senhor está aparentando e mostrando aqui para a gente aqui agora. Muitíssimo obrigado. Ao nosso palestrante aqui da noite também, o nosso querido amigo professor Hernani, gostaria aí de perguntar para ele aí, ou pedir para ele que ele faça aí no caso, né, a partir da ligação natureza, agricultura, alimentação, saúde, né, qual a importância das PANCs, né, que são as plantas alimentícias não convencionais, especialmente nesse momento aí para enfrentamento da Covid, né, e também gostaria que você ressaltasse aí o quanto que elas poderiam ser alternativas aí para o consumo de hortaliças. Fique à vontade. Boa noite, Rômulo, boa noite a todos. Minha palestra será amanhã às 8 horas, né, mas para quem não me conhece, eu sou o professor Hernani, trabalho aí no Campus Barreiros. E em relação às PANCs, eu não vou adentrar muito em conceitos, em definições, porque a palestra vai ser amanhã, né? Mas para quem nunca
ouviu falar o termo PANC, significa plantas ou partes alimentícias não convencionais, né? Muita gente acha que só são plantas, mas não, mas podem ser partes também. E pegando o gancho aí do que os colegas aí já falaram, as PANCs, né, elas são de regime extrativista, né? Elas são produzidas em pequenas áreas, principalmente em quintais agroflorestais, através de manejos agroecológicos, e entrando aí no pouco que o Marcelo falou, né, são agricultura familiar, então engloba, PANC engloba cultivo familiar, né, e aí eu me perguntando para esse evento, o que que a pandemia poderia causar no consumo de PANCs, aí eu fiz algumas anotações, né, aí eu fui pensando, beleza, a gente está vendo que em alguns lugares está tendo problema de logística de chegar os alimentos convencionais, né? Então, as PANCs poderiam ser mais consumidas, mais difundidas, né, nesses lugares onde os convencionais não conseguem estar chegando, né? Também, em contrapartida, difundir o conhecimento, porque a gente sempre bate nessa tecla de conhecimentos etnobotânicos, que o conhecimento está sendo perdido, né? Então, assim, estão falando no chat aí o nome de algumas plantas, eu não vou citar nomes aqui agora, porque o intuito não é esse, mas amanhã a gente vai conversar um pouco sobre isso também, certo? Então, assim, e puxando o gancho das meninas aí também, já é conhecido que algumas plantas são ricas em compostos bioativos. Então, além de ter essa função, digamos assim, alimentar, também pode ter um viés nutricional, né? Auxiliar como na nutrição, principalmente em momentos como que estamos vivendo agora, de pandemia, com a dificuldade de chegar alimentos em alguns lugares. Isso aí também me questionei em relação ao meio ambiente, né? Porque se a determinada comunidade que está tendo deficiência alimentar sabe que uma espécie X pode ser utilizada para alimentação, e se todos forem lá coletar, como eu falei antes, é um regime extrativista, então aquela espécie pode vir a correr risco de entrar em extinção, e se ela só ocorrer naquele local, né? Então, olha aí, PANC, pandemia, né, manejo ambiental, compostos bioativos, agricultura familiar, então vejo como o evento pensou, né, em diversos aspectos que a pandemia poderia estar influenciando, né? Então, assim, espero que vão surgir novas perguntas, mas um recado, né, também não vamos sair comendo qualquer coisa que a gente encontrar por aí achando que é uma PANC, né, ou qualquer parte. Nós sabemos que algumas plantas possuem partes que têm substâncias que podem causar intoxicações. Então, já vai uma dica, né? Procure algum manual, algum guia de campo, algum artigo da sua região que menciona as plantas de sua região, né? Porque senão você pode correr um risco. E aí, ir para o hospital, e nesse momento que os hospitais estão lotados, e acabar pegando uma COVID-19 e tal. Então, olha como tudo está interligado, né? Então, inicialmente era isso, eu não gostaria, espero ter respondido, né, mostrado esse contexto que foi perguntado de produção, consumo, saúde, etc., porque se eu abordar muitos aspectos, eu vou acabar entrando na palestra de amanhã. Então, eu espero, a palestra, né, como vocês vão ver, é no intuito de mexer com o pensamento de vocês. Eu espero que depois da palestra de amanhã, vocês vão ler mais sobre PANCs, vão pesquisar, vão tentar conhecer as PANCs das regiões de vocês, né? E, então, era isso. Eu espero ter respondido um pouco aí, não vou me alongar muito, né? E eu espero que venha mais perguntas, estou aqui à disposição, e até amanhã, tá certo? Qualquer coisa, até amanhã. Um abraço aí, e estou à disposição mais uma vez. Obrigado, Hernani. Valeu pela contribuição. Deu aí um pouquinho do que vai acontecer, né? Esperamos aí que vocês possam acompanhar a palestra do Hernani amanhã também.
A gente está agora, né, terminou a primeira rodada, gente. Se vocês quiserem fazer alguma pergunta, algum questionamento, a gente vai abrir uma segunda rodada, ainda são 8h30, a gente tem pelo menos mais 30 minutos, né? E aí vocês podem utilizar o chat aí para colocar as questões, tanto o chat aqui do Meet, para quem está no Meet, como para quem está também no para quem também está no YouTube, né? Nós estamos online ainda, né? Está funcionando bem por lá também, né? Enquanto isso, eu tenho uma pergunta aqui, né? Para o seu Moacir, né? Estão perguntando aqui, seu Moacir, por que que usam leveduras para fazer cachaça? A cachaça? Está me ouvindo? Estou ouvindo, seu Moacir. Pode falar que eu estou ouvindo o senhor. Veja bem. Em inglês, os destilados, em geral, são definidos pela palavra spirit. Quer dizer, a palavra é espírito sem o E e sem o O. Spirit define destilados. Então, vê só. O que, que é a cachaça? Ela é o espírito, ou seja, a essência da cana-de-açúcar, extraída através de dois processos, né? Sequenciados. Um processo de fermentação e de destilação. A fermentação, ela acontece de maneira natural, mais natural possível, nós não usamos nada de artificial, de químico, né, introduzido pela indústria, tudo é retirado da natureza. E essa fermentação, durante 24 horas, aquelas leveduras, elas fazem justamente a transformação da sacarose, que é o açúcar natural que vem na cana-de-açúcar, e ela converte aquilo em álcool, né? Liberando um pouco de calor e CO2. Né? Então, aí, feito isso aí, ela fica aquele caldo que já contém álcool, cerca de 8 a 9% de álcool, já é mais forte do que um vinho normal, mas você tem que destilar para ela ficar clarinha e ficar com outro aspecto mais agradável. Então, ela aí fica mais forte também, né? Por isso que é uma bebida assim forte, destilada. A graduação vai de 38% a 48%. De álcool, enquanto que vinho e cerveja fica na faixa de 5, 6, por aí. Mas a levedura tem importância, é assim, a levedura, nós dizemos que é o melhor funcionário nosso aqui, é o mais importante, porque ela, né, o ser vivo, né, fermento, que transforma a sacarose. Soprar aqui no meu ouvido aqui que o senhor aqui bota música clássica para as leveduras, é verdade? Exatamente, é. Então, veja bem, porque dentro daquilo que eu falei na minha palestra, a questão da essência vital, né, das coisas, né, a música clássica, ela influencia essa essência vital, ela favorece, né, as vibrações mais elevadas da essência vital. Então, isso daí interfere positivamente nesse processo de fermentação. É um ser vivo que está ali, né, se alimentando e fazendo todo aquele processo vivo. Né? Então, quando você coloca música clássica, né, que é feita de harmonias elevadas, né, então essas harmonias elas interferem no processo e aí produzem uma cachaça de maior qualidade. A música clássica também tem sido utilizada em produção de aves, em produção de gado leiteiro e tal. Agora, é preciso ver o seguinte... Porque se você estressa o animal, né, de um espaço reduzidíssimo, como é feito na avicultura, e põe música clássica, aí eu não sei até que ponto vai ser o efeito disso aí, porque tem o fator estresse. Né? Enquanto que, no nosso caso aqui, nós trabalhamos com o mínimo de estresse possível. Entendeu? Para que justamente tudo aconteça dentro desse paradigma de elevar a essência espiritual. Buscar concentrar o máximo de essência espiritual. A questão da essência espiritual é uma coisa que tem que começar a ser estudada de qualquer jeito. Porque, olha só, a gente sabe, é fácil calcular
a quantidade de energia que vem do Sol incide sobre um metro quadrado, né? Essa energia medida em termos de energia elétrica, energia térmica e tal, se calcula. Agora, a essência vital é que ninguém consegue calcular, porque é uma coisa muito sutil, muito elevada. Entendeu? E aí vai depender o quê? Da receptividade. Se você tem uma colheita harmonizada, né? Uma colheita de frutas, onde você bota música clássica, com certeza ela vai absorver muito melhor essa essência vital que vem do Sol do que uma colheita, do que uma plantação que não esteja usando um recurso dessa natureza, entendeu? Então, a música clássica, música elevada, eu não gosto de falar muito de música clássica, porque eu gosto muito de música popular brasileira. Eu vou até fazer uma propaganda aqui de uma menina que estão surgindo aí, O Choro das Três. São três meninas, uma família, o pai dela também toca. Fazem uma música maravilhosa, música brasileira de qualidade. Ela encanta você tocando. São três meninas lindas. Eu fico olhando, fico babando, porque realmente o que é bom, não precisa ser brasileiro nem estrangeiro, o clássico ou popular. O que é bom é. Então, música popular também tem qualidade. Agora, tem uns que a gente sabe que não tem. Né? Como também tem música clássica que foi feita aí e caiu no esquecimento porque não tinha qualidade. Né? Tá ok? Muito obrigado. Qualquer dúvida, estou por aqui. Obrigado, seu Moacir. Dafne, eu queria tirar uma dúvida contigo. O pessoal estava falando dessa... Eu vi que você comentou a respeito da que não existia ainda nenhuma... de consumo, né, do alimento poderia causar contaminação, né? Sim. E aí eu confesso a todos vocês que no início eu fiquei muito, muito agoniado com todo esse processo, até porque aqui em casa todo mundo é grupo de risco, né? E eu sou o único que saio para poder fazer a aquisição do alimento e voltar para dentro de casa, né? Mas eu não consegui, por exemplo, ver, né, em nenhum estudo, né, em nenhum lugar, falando a respeito de como é que faz essa questão, por exemplo, dessa comida crua, né, japonesa, que a galera gosta de comer, né? Em relação à comida frita, cozida, ou seja lá o que for, o pessoal diz, ó, bota no micro-ondas, bota no forno, né, que tudo se resolve. Mas quando a gente fala de comida crua, por exemplo, como é que isso poderia... se processar ou se preocupar aí? A gente tem que lembrar o seguinte, que as principais DTAs, elas são causadas por micro-organismos presentes nos alimentos. Esses micro-organismos, eles podem produzir toxinas, e aí depois a gente pode ter ou infecção alimentar ou intoxicação alimentar. Muito se falava de intoxifecção, que hoje até a Organização Mundial da Saúde já não usa mais tanto esse termo, mas a ideia é quando você consome um alimento que tem uma bactéria com toxina pré-formada. Quando a gente fala de vírus, a forma de transmissão é diferente, principalmente o COVID-19 ou o SARS-CoV-2, né, que é a principal forma, é o novo, como ele se espalha, né, o contato dele, a transmissão dele é por contato. Então, uma pessoa contaminada tocou no objeto, você acabou tocando e trazendo. Lembrar que a forma de transmissão é respiratória e não digestiva, né? Não é consumindo o alimento que eu vou ter a contaminação. Ela é respiratória, são por vias aéreas. Então, a questão de tocar um produto ou uma superfície a qual está contaminada, porque geralmente a gente tem a mania de tocar as coisas e coçar o nariz, o olho, trazer ao rosto, né? Então, isso acaba, através das vias respiratórias mais próximas, fazendo a contaminação. Quando a gente fala de produtos congelados, ou produtos que passam por processo de cozimento ou não, mais uma vez, tem que lembrar que esses processos térmicos, eles são eficazes para algum grupo de bactérias específico. O mesmo risco que a gente tem de um produto que é um sushi manipulado e um produto que veio da indústria para o vírus, não é a mesma, mas elas caminham na mesma forma. A diferença vai ser o tempo de exposição, tá? Lembrando que esses produtos, por exemplo, como o caso do sushi, eles são refrigerados, tem toda uma série de medidas
de boas práticas, de que já existem antes mesmo do Covid, para assegurar que esses alimentos eles sejam seguros ao consumo. Então, não é que agora com o Covid, com o SARS-CoV-2, aí o 2, eu não posso comer sushi, porque o sushi, a pessoa está contaminada, ela pegou, a carne é crua, o peixe é cru e eu vou consumir, eu vou pegar o Covid. Não. Os mesmos medidas de segurança são as tomadas para um produto que passa por aquecimento térmico, que passa por um processo de pasteurização ou outro em si. As DTAs, elas vêm principalmente por esses micro-organismos que acabam contaminando os alimentos. E, mais uma vez, a melhor forma de evitar e impedir esse tipo de contaminação é a higiene, né? Se não me engano, teve uma pesquisa recente, mostrou que o brasileiro, após o Covid, eu estava lendo esses dias, ele se tornou 82% mais preocupado com a higiene. Preocupado, não quer dizer que ele está executando, mas só para você ter ideia, como as pessoas ficam, como você mesmo falou, eu fico com medo de transmitir, eu sou grupo de risco, o sushi, etc. A literatura não mostra transmissão ainda de vírus por alimentos. Não quer dizer que eles são isentos, vamos deixar todas as medidas de segurança de lado. Não. O SARS-CoV-2, o COVID, a forma de transmissão dele é por via respiratória, é contato sobre os equipamentos, e várias pesquisas já mostraram o tempo onde ele permanece, sobre superfícies plásticas, metálicas, a própria superfície do aço inox, até no próprio ar, né? Então, quanto mais amplo o local, que tem a melhor circulação de ar, menor o risco, quanto mais fechado o local, menor a circulação de ar, maior o risco. E lembrando, é superfície. Uma vez uma pessoa contaminada tocou sobre uma superfície, se após ela foi higienizada, o risco diminui muito, muito, fica muito baixo, então quase não ser possível de ser transmitido. Então não está muito bem relacionado ao tipo de alimento, e sim ao cuidado que cada um toma na hora de ter o seu consumo. Seu microfone está desligado, Romulo. Liguei agora. Obrigado, Daphné. Mais tranquilo. Do possível, quem está em casa, fica em casa, tome as medidas necessárias por você e pelos outros, né? Sem dúvidas, sem dúvidas. Obrigado. Hernani, só uma dúvida aqui que a Amanda publicou aqui no chat. Perguntaram aqui, né? As plantas podem ser cultivadas em vaso, né? No caso, como é que eu faria a utilização dela? Primeiro, né, como é que eu faria os extratos culturais delas, né? E como é que ela seria utilizada aí numa salada, por exemplo? Pois não, Romulo, é o seguinte. Primeiro, como eu falei antes, deve-se buscar algum guia, algum manual que demonstre quais são as plantas que existem naquela região e que podem ser consumidas, para evitar intoxicações alimentares, como eu já mencionei antes. E outra, existem punks que são árvores imensas, né, como existem punks que são hortaliças de ciclo curto, etc. Sim, eu estou vendo aqui, vinagreira é considerada uma punk, né? Elas são de ciclo curto, reproduzem bem, não precisam de muita água, né? Então, é possível produzir em jarro, sim. Agora, repito, tem que conhecer as plantas da sua região, né? Que se adequam bem à sua região e o hábito dela, porque se ela crescer demais, de repente, você não vai mais usufruir do seu potencial, né? Vai fugir da dimensão do local onde você está produzindo ela, certo? Então é mais isso, eu repito, conhecer as plantas da sua região, o hábito dela, né, e se pode, como é que eu posso falar? E se ela não vai crescer demais no pouquinho espaço que você vai destinar para elas, né? Então, era isso aí, estou aberto aí a qualquer pergunta. Obrigado.
Marcelo? Marcelo está aí ainda? Marcelo está caindo. Eu estava vendo aqui o seu Moacir falando a respeito dos cuidados dentro da propriedade, né? E a gente teve aí a oportunidade ao longo desses nossos quase 10 anos dentro da instituição de visitar algumas propriedades, né, de agricultura familiar, trabalhando com agrofloresta e com produção, né, voltado ao caráter orgânico, né, e aí a gente percebe que, especialmente quem trabalha com agrofloresta, acaba tendo essa visão, né, um pouco mais ampla, né, muito mais holística também em relação a todo o processo, né. E isso aí é fundamental para a gente nesse sentido, né. Acho que o Marcelo caiu, eu ia fazer uma pergunta para ele, mas depois a gente volta. Professora Janaína, a senhora trabalha com mel, né? Isso, mel. A gente sempre ouve falar muito da questão do própolis, né, do sprayzinho, da balinha, né? Gostaria muito que a senhora pudesse explanar um pouquinho aí, né, rapidamente para a gente aí, um pouco desses benefícios e dessas contribuições aí que o mel e seus derivados poderiam contribuir no nosso, no caso da imunidade, até da própria saúde do dia a dia. Isso, não só o mel, mas também outros produtos da abelha, né, como o própolis e o pólen, eles trazem consigo principalmente os compostos bioativos. Né? Dentre esses compostos, eles atuam não só como antioxidantes, mas também como antimicrobianos, né, e anti-inflamatórios, principalmente o própolis. Então, eles desempenham muito bem esse papel, já que eles são construídos a partir de diferentes pólenes, diferentes néctares, eles trazem consigo um leque imenso de compostos antioxidantes e antimicrobianos. Por si só, o mel, né, ele tem um pH e uma densidade de carboidrato interessante, e isso acaba contribuindo também com potencial prebiótico, né? Já que ele induz o desenvolvimento das bactérias probióticas no organismo. Então, esse é das propriedades valorosas que o mel ele oferece. Sem falar que, ao produzir o mel, né, a abelha ela acaba contribuindo muito com a manutenção do meio ambiente, uma vez que ela desempenha o papel de polinizador, né? De polinizador de algumas plantas nativas e algumas com exclusividades realizadas por essas abelhas. Então, o consumo de mel ou de produtos da abelha, ele é bem-vindo nesse momento. Então, é para aumentar a imunidade. Sim? Obrigado, professora. Pessoal, a gente está chegando já quase no final da nossa live, né? Eu gostaria de abrir aqui o microfone para os nossos palestrantes que queiram fazer mais algum comentário, mais alguma explanação, né? Para já ir fechando aqui, né? Aqueles, também os demais participantes que porventura queiram fazer algum comentário também, sintam-se à vontade, né? E aí eu gostaria de ouvir as considerações finais aí, né? A gente pode começar até pela professora Janaína, que já está com o áudio aberto aí. Fique à vontade para as considerações finais. Ah, Romulo, eu só tenho a agradecer e parabenizar toda a equipe pelo carinho que tem feito a realização desse evento, um evento riquíssimo. Eu estou acompanhando diariamente as atividades, estou aprendendo e estou muito feliz por poder contribuir. Espero que eu tenha contribuído de alguma forma e me disponho
para algum questionamento ou para outra coisa qualquer que precise, tá bem? Muito obrigado, professora Janaína. A gente que agradece pela explanação, pelos comentários que a senhora contribui para o nosso conhecimento. Dafne, por favor. Ah, só tenho a agradecer pelo convite, o evento está de parabéns, as palestras de uma qualidade imensa, e só lembrar as pessoas que quem puder ficar em casa, fique em casa, né? O momento é de consciência, o momento é de ajudar ao próximo, ajudar aos seus e se ajudar. Se cada um fizer a sua parte, logo a gente vai conseguir controlar. Então, fiquem em casa se puder, e parabéns pelo evento. Obrigado, Fené. Corroboro com todas as letras da sua frase. Fique em casa, se puder. Se puder. Gabriele, será que poderemos vislumbrar mais vezes o céu azul e o canto dos pássaros no final dessa pandemia? Assim eu espero, eu acho que todos nós, né? Então, também quero muito agradecer ao convite a participar desse congresso, que está maravilhoso, muito importante, né, nesse período de pandemia, com tantas informações, tanta riqueza. Então, minha mensagem aqui é que cada um aproveite, de fato, esse momento que a gente está de quarentena para refletir no seu consumo, como é que está sendo realizado, como é que você leva o meio ambiente na sua estrutura de concepção de meio ambiente mesmo. Então, observar também a questão da agricultura sustentável e, como a gente também falou tanto aí, né, nas palestras, sobre a agricultura familiar, trazer um pouco mais dessa agricultura familiar nesse momento seria também fundamental. Então, quero agradecer imensamente, né, ao Congresso, a todos do IFPE Campos Barreiros, e estou também à disposição, né, para mais algumas dúvidas ou esclarecimentos. Obrigada. Obrigado. Seu Moacir, a voz da experiência, suas palavras finais, suas considerações finais, por favor. Seu Moacir? Agradecer mais uma vez. E parabenizar o evento, né, e a todos que estão participando, né, e que a gente faça mais eventos como esses, né, mesmo que não venha o Covid-21, 22, 23, a gente faz. Deus é mais. E vamos conscientizar, porque essa ferramenta que a gente está usando aí é fantástica, né, a gente consegue, de repente, alcançar um número de pessoas muito maior do que se fosse levar todo mundo para um auditório aí no Instituto, né. Sem dúvida, isso aí a gente conseguiu saber. Parabéns a você todos. Muito obrigado à professora Francinava, que me convidou, né? E a vocês todos que estão me aturando aí. Obrigado. Obrigado, Samassi. Até uma próxima. Grande Rani, conta aí sua história. Agradecer, né, todos os participantes por terem aceitado o convite, né? Os participantes, porque são para vocês esse evento. Se não fosse vocês, não adiantaria de nada a gente estar falando só entre a gente, né? Então, tem gente de fora do Brasil, né? Foram mais de 2 mil inscritos. Então, a gente viu o poder que a internet tem para difundir esse tipo de evento, né? E que bom que a gente vê as palestras no canal, estão tendo mais de 1.000 visualizações por dia, né, como as de ontem, por exemplo, hoje já estão 500 e poucas. Então, assim, a gente vê o poder da ferramenta, internet, chegando às pessoas. E reforçar o convite, amanhã minha palestra vai ser às 8 horas da manhã, e vai estar lá para a gente conversar um pouco mais sobre punks. E o mais, reforçar o que falaram aí, né, quem puder fica em casa, que o negócio não é brincadeira, e estou à disposição aí, depois vou disponibilizar meu e-mail na palestra, e quem quiser entrar em contato, fique à vontade, certo? Mandar um abraço aí para a Erval aí, carinhosamente, nosso fofinho, né? Professor de física aí. Um abraço, Erval. Que bom que você está participando. Só demonstra o seu comprometimento com a educação, viu, meu filho? Um abraço aí, tudo de bom. E
Um abraço aí para todo mundo. Obrigado. Eu me divirto. Aproveitem o evento, aproveitem o evento. Obrigado, gente. Meu grande amigo Nadielan, professor Nadielan, Campos Belo Jardim, manda aí as suas ordens aí do nosso sertão. Sertão não, Agreste ainda. Agreste, Belo Jardim. Ainda Agreste, ainda Agreste. É, mas tem muito do semiárido aqui, muito. A vegetação é semiárida, né? Com certeza. Sem dúvida. É, não, para mim é uma grande alegria rever amigos aí, colegas de estudos aí, após graduação, e também agradecer aí a professora Francinalva, né, pelo convite. Confesso que fiquei surpreso e, ao mesmo tempo, um pouco receoso, né, a gente falar para as câmeras, imagina, né, é mais difícil do que falar para uma classe com 50 ou 60 alunos, né, e um auditório cheio, lotado, muitas vezes. A gente fica preso aqui na cadeira, querendo se movimentar e não pode. Mas, assim, foi a primeira experiência minha, assim, como em videoconferência, e também dando aula, fazendo a palestra pelo computador. Mas, assim, foi gratificante, porque aprender a usar novas ferramentas também. Eu quebrei a cabeça para usar... fazer vídeo, né, fazer aula pela internet, mas isso daí se viu para agora, vai se vir daqui para frente, porque com essa pandemia e daqui para frente, com certeza a educação ela vai mudar um pouco, algumas formas, algumas ferramentas que a gente vai poder aplicar, né? Então, fica um aprendizado e eu agradeço aí a compreensão de todos, se falei alguma coisa que não foi de acordo, mas estamos aí para o que precisarem aí, estamos à disposição, tá? Então, tenham uma boa noite e fiquem em casa, que se puderem, é o que todo mundo que deve fazer, se cuidem, a família é o mais importante e a própria saúde, né? Então, abraço a todos aí e até a próxima. Obrigado, até a próxima. Gente, agradeço imensamente aí pela atenção de vocês, peço desculpas aí pelos probleminhas que a gente teve técnico, mas primeira vez sempre acontece, né? Estamos aprendendo, temos certeza que na próxima vez a gente vai conseguir fazer um evento muito melhor, né? Desejo a vocês aí uma excelente noite, né? Continuo pedindo, como todos, né, que se puderem, fiquem em casa, se saírem, se cuidem, usem máscara, né? Se voltar, não esqueçam de trocar de roupa, de lavar as mãos, de tomar banho, né? E como eu sempre tenho finalizado minhas mensagens, meus e-mails, né? Se cuide e cuidem dos seus também, tá? Muito obrigado, boa noite, até a próxima. Tchau, tchau, gente.